Acabou agora o primeiro treino livre do campeonato. Foi à noite, porque a corrida vai ser, né, amanhã e no sábado à noite. Foi muito bom, eu fui terceiro lugar. O carro tá bom, a gente fez um belo trabalho evoluindo o carro durante a sessão. A gente vai trabalhar duro essa noite para conseguir evoluir ainda mais e tentar trazer mais um pódio e vitórias aí pro Brasil. Não esquece de votar no Fanboost e assistir a corrida na TV Cultura. Valeu e grande abraço!